ai, ai. Hoje, Marco. E soltem a parede! Com Catano. Não compres Hollywood, não. O sinal é este. Só podem saltar depois de... Está bem? Soltem a parede! Muito bem, eu gostei, eu acho que isto foi reverente, para a origem. Olha para aquela, aquele coice do final, vai buscar, olha ali. As mãos também dão uma bufunfada, dá-lhe uma bufunfada, muito bem!